Olá, tudo bom? Pessoas do Instituto Federal. Algumas pessoas eu acredito que eu já tenha tido um contato virtual no primeiro convite da professora Amanda e agora estamos de novo no CONAG. Inicialmente, deixa eu me apresentar, né? Sou o professor Hildo da FATEC Araçatuba, sou engenheiro químico e já trabalho há um tempinho com fermentações. Já produzi hidromel em sala de aula, já produzi hidromel em casa. Não é algo muito difícil e nem tão infactível, como é que posso dizer isso? Tão distante da realidade. É muito mais próximo do que vocês acreditam. Além disso, né, para começar, eu gostaria de agradecer o convite da professora Amanda. Gostaria de mandar um salve para Nalva. Né? Eu tenho conversado bastante com ela pelo WhatsApp, mas a professora Amanda, em especial, foi ela que fez o convite. Eu agradeço bastante por estar fazendo parte do CONAG. E, em segundo, que eu acredito, eu não sei se especificamente é o que vocês estavam procurando, mas eu tentei ser um pouco mais abrangente para atender a todas as pessoas. A gente tem a parte teórica, obviamente, mas a gente tem a parte prática. Então, da parte prática, eu tomei um pouco. Tomei uma surra de edição, né? Já é o terceiro dia que eu tô pendurado nesse computador. Espero que vocês gostem do curso. Se tiver, como é? Pesquisa de dizer se o curso é bom, vocês falam: nossa, o curso é maravilhoso, muito bom, aprendi bastante no curso. A gente tá mais no desespero. Mas assim, eu espero que vocês gostem do curso. A parte prática eu acabei editando. Tudo bem que foi mais um problema que eu tive para poder enviar para o pessoal do CONAG, mas eu gostei da edição que eu consegui reduzir, consegui retirar 15 minutos de pausas. Eu acredito que esteja bem dinâmico a parte prática do curso. Como que vai ser nosso dia a dia hoje, nossas 2 horas hoje? A gente está com essa introdução rápida. Depois tem a sequência do vídeo teórico, na primeira parte teórica, utilizando os slides do PowerPoint. Então, vou explicar mais ou menos a parte teórica, anterior, em história, mel, a parte agrícola, falar um pouco da fermentação e algumas qualidades de fermentação. Aí vai ser inserido o vídeo ditado, que eu dividi em 6 partes. Então, a gente vai falar sobre a parte de introdução da matéria-prima, falar sobre a sanitização, falar dos ingredientes, como que a gente prepara o mosto, como prepara o estátua, como faz a fermentação. Então, toda essa parte prática, o dia 1, né, que é o início para você ter o hidromel, tá lá. Depois dessa parte prática do dia 1, né, a gente segue para a segunda parte com o slide de novo, a parte teórica 2. Nessa teórica 2 eu já trago o backstage, já trago a parte posterior, a parte final, né, do processo de hidromel. Então, como que produz, como que faz, como que fica, como que eu deixo o material para fermentar. Então, toda essa parte final eu trago posteriormente. Então, acho que é isso. Eu espero. Eu fiz, né, 6 vídeos, 6 gravações, né, para isso tudo. Mas eu fiz a edição da edição, né? Deu um trabalhão fazer isso aqui, mas eu gostei bastante. É sempre interessante passar algumas informações para frente. Eu gosto bastante de demonstrar que, principalmente, as fermentações, elas são muito simples e que a partir delas dá para a gente produzir muita coisa. Tem muita coisa legal que dá para ser feita em casa. E é isso. Então, espero que vocês se divirtam. Mais uma vez, eu quero agradecer a toda a equipe do CONAG, agradecer a professora Amanda e dizer que foi um prazer fazer o curso, foi um prazer gravar esse material para vocês. Espero que venha, que valha a pena e que a partir deles vocês consigam, com o passar do tempo, produzir seus próprios hidroméis. Beijão a todos e tchau!
Beleza? Então, após o vídeo inicial de introdução, a gente vai começar a parte teórica a partir daqui. Primeira coisa que a gente precisa discutir sobre hidromel é a definição. Então, vale a pena a gente discutir o hidromel como a definição, né? O Michaelis. Cadê? Caneta. Caneta aqui. O Michaelis define o hidromel como a bebida alcoólica açucarada, utilizando plantas, né, um produto fermentado e basicamente uma mistura de água e mel. Não está errado. Antigamente era utilizado como remédio devido aos benefícios do mel. Por definição, né? Então, já que a gente está falando em definição, a gente tem duas, uma minha e uma da legislação brasileira. Então, o que que eu identifico como hidromel? Um fermentado alcoólico de mosto açucarado de mel, então a fonte de açúcar é o próprio mel. Nesse caso, mel de abelha, não vale a pena a gente utilizar nenhum tipo de material, nem mel adulterado. Por meio de leveduras, que é o agente de fermentação, que vai fazer passar esse açúcar para álcool, né? Podendo ser do tipo seco, sem açúcar residual, ou do tipo doce, com açúcar residual, ou seja, suave, com adição de frutos, ervas e ou especiarias que a gente vai conversar mais um pouco lá na frente. Segundo a lei, né, o decreto 6.871, de 4 de julho de 2009, né, no artigo 48 fala que hidromel é bebida alcoólica com graduação de 4 a 14% em volume de álcool, que é obtida pela fermentação alcoólica de uma solução de mel de abelha, sais, nutrientes e água potável. A legislação em si não prevê os diferentes tipos de hidromel, a gente já vê alguns deles, mas não significa que não seja comercializado ou produzido, né? Isso entra como aditivo, né? Ou um fermentado de fruta com adição de mel. Então tem a lei, né, prevê algumas outras formas de se produzir diferentes tipos de hidromel sem ser o tradicional, só que de alguma maneira mais específica, né? Se eu posso dizer, chamar dessa forma. Historicamente, vamos lá, vamos começar da história. O hidromel é uma bebida milenar, então já é desenvolvida e consumida há milhares de anos. Possivelmente, ela foi consumida antes do vinho e da cerveja. Então, a maneira em que o hidromel foi desenvolvido, eu acredito piamente que foi por meios medicinais. Né? Foi antes do vinho, da tecnologia de vinho, tecnologia de cerveja. A gente está falando em algo em torno de 2.800, entre 1.800 anos antes de Cristo. Sua origem vem dos países africanos, África, né? Sempre, berço da história, uma das, né? Não vamos retirar as outras, mas que foi seguida, em seguida passou a ser produzido por toda a bacia do Mediterrâneo e na Europa. Em relação à história, né, o hidromel ele surge, ele está presente em diversas civilizações, né, gregos, romanos, maias e vikings, em especial os mais conhecidos, os vikings, são difundidos, né, todo mundo sabe que os vikings eles consumiam, né, o hidromel em grande quantidade devido todo o seu cunho histórico. Para os vikings, em especial, a importância religiosa, uma vez que é dita como néctar dos deuses. Acredito que também no Egito, né, foi se utilizado hidromel com a mesma função de ser para os deuses, só os faraós podiam consumir. Beleza. Uma vez que a gente já viu como que o hidromel surgiu, como que ele dessurgiu? Teoricamente, sempre tem alguém que não conhece o hidromel em si. Então, o declínio do hidromel se deu por volta do século 8. Quais motivos? Descoberta da fermentação da uva na Europa. Devido à fermentação da uva, esse é um processo mais fácil e mais barato. Imagina você coletar esse mel, né, e a quantidade de uva que você consegue produzir em relação ao mel. Né, o vinho e a cerveja passaram a ser mais consumidos, obviamente, algo mais barato, algo mais difundido, reduz preço. Diminuição da população de abelhas, isso se acontece até hoje, em detrimento do aumento da população humana. Descoberta do açúcar de cana, a gente está falando de tecnologia aqui, né? Então vale a pena a gente destacar todo o processo tecnológico do açúcar,
E isso acabou diminuindo o uso do mel como agente adoçante, né, de substâncias, de sucos, enfim. E a produção restrita a monastérios, a gente já conversou, né, em épocas passadas, mas enfim, sabe-se que padres, freiras, né, os monastérios em si, detêm todo esse tipo, esse processo de tecnologia, fermentação, né, de vinho, cerveja, nesse caso hidromel, devido ser, na à época, né, eram eles que detinham a tecnologia de leitura e escrita, então eles conseguiam armazenar todo o processo tecnológico, né, e desenvolver diversos produtos diferenciados. Beleza, matéria-prima do mel. Como que a gente pode discutir o que é o mel em si e qual o mel que a gente pode utilizar para o hidromel? Inicialmente, né, o mel é uma substância doce produzida por abelhas do tipo Apis mellifera. Né? Essa abelha é uma espécie que também é responsável pela produção da cera e do própolis. Isso é muito importante. Né? E essa Apis mellifera é nativa da Europa, Ásia e África. As principais características do mel que vale a gente destacar é o sabor, o cheiro e o aroma. E esse sabor, cheiro e aroma varia de acordo com a flora, né? Com as flores que foram utilizadas, que as abelhas utilizaram para produzir o mel, das condições ambientais, né? O ambiente em questão, cerrado, enfim, se está chovendo, se não está chovendo, é frio, não é frio, enfim. Além, é claro, da espécie da abelha. O mel, ele é composto basicamente de açúcar e água. Ponto. Dos açúcares, quais são os presentes? Frutose e glicose em maior quantidade, sacarose em menor quantidade. E a água, ela é derivada, né, da relação que a gente tem com a época que vai ser colhido esse mel, a maturação da colmeia e fatores climáticos, né, que a colmeia está presente. Qualidade do mel. A gente falou um pouco, né, sobre isso, mas como que a gente avalia a qualidade do mel para produzir hidromel? Ponto. Esse mel é avaliado a partir das qualidades sensoriais, físicas e químicas. As qualidades físicas e químicas dependem do néctar e do pólen das flores. Então, a abelha precisa ir num local específico de floração para coletar isso. Dos meios que eu já tive contato, a de flor de laranjeira e o silvestre. Então você consegue perceber uma diferença muito grande. Então o mel silvestre, na minha opinião, ele é mais perfumado. Eu consigo ter um odor, né, um cheiro mais abrangente, talvez. E o mel de laranjeira, ele é mais específico, mas ele é bem característico, se eu posso dizer dessa maneira. E as características sensoriais, né, que dependem da cor, do aroma, da umidade, do teor de proteína e do açúcar. Então, são coisas derivadas a partir das propriedades químicas e físicas. Sobre as análises sensoriais, vale a pena discutir, né, vale a pena destacar que os méis mais escuros. Opa! Apresentam, né, e como eles têm muitas outras propriedades, né, diferente do mel mais claro, a literatura diz que ele é um pouco melhor para você fazer hidromel devido à complexidade de aroma e de sabor que você vai encontrar posteriormente. Beleza, hidromel. Aqui, o mel para agricultura, o hidromel especial para agricultura, eu tirei as informações desse artigo, né? Esse artigo tem na internet, se você for procurar, você acha, assim como você consegue achar esse hidromel comercializado por um amigo, no Melvin. Se você olhar na internet, você consegue comprar. Tem ele tanto suave quanto seco. E o que eu estou curioso para tomar, que eu não tomei ainda, é o mel, esse melomel com frutas vermelhas. Né? Não consegui oficializar a compra, mas se você conseguir comprar, depois você me diz se você gostou ou se não gostou. Eu vou pedir participação nos lucros de venda. Primeira coisa. Mel da agricultura. A produção de hidromel, ele tem grande apelo comercial devido à grande diversidade de flores e à crescente demanda por produtos diferenciados no mercado. Isso em especial o Brasil, tá? Então a gente mora num país continental,
Existem diferentes situações e climas, né, onde se pode produzir flores diferenciadas, né? Tem alguns produtores que fazem rotação de cultura, não rotação em si, não sei a palavra certa, mas planta alguma coisa que essa coisa tem flor e põe uma comédia abelha no meio para ela polinizar, né, essa produção. E todo mundo gosta de um treco diferente. Sempre tem algum aluno, alguém que comenta quando eu falo sobre hidromel, ou pergunta sobre hidromel, pergunta se existe de verdade, se não é coisa da história da Marvel, do Thor, né, dos Vikings, não é real. Bah, eu resumo que tudo que tem açúcar, você pode produzir um vinho, né, pode produzir um fermento, uma bebida alcoólica. Só botar açúcar, água e levedura, vai dar certo. Segundo ponto, né, representa o mel ou hidromel representa uma fonte alternativa para apicultor devido à baixa valorização do produto in natura. A gente vai conversar um pouquinho sobre isso, né? Mas se você vende o mel, você consegue vender também o hidromel. É uma outra coisa para se comercializar. Isso é bom devido à simplicidade da produção de hidromel e o elevado custo de venda do hidromel. Quando a gente fala em relação ao mercado, esses dados são desse artigo, tá? Desse artigo aqui, ó. Custo de produção. Então, o quilo do mel você gasta R$ 9,50 para produzir, mas você vende a R$ 15,41. Eu fiz uma pesquisa rápida, né, na internet. Tem uma reportagem que fala em janeiro de 2020 e janeiro de 2021, o preço de venda, isso no Mato Grosso, tá? O preço de venda do mel não mudou muito, não. Em 2020 ele era vendido a R$ 7,41. Centavos o preço de venda e 2021 passou para 15,46, alguma coisa assim. E aí, em relação ao custo do hidromel, se você for produzir hidromel numa garrafa de 750 mililitros, você vai gastar R$ 9, mas você pode vender a 40, pelo menos 80. Tá bom. Nesse caso, a gente retira os custos de equipamento, mão de obra, então só mesmo o produto acabado. Só nisso a gente destaca que o hidromel, ó, ele consegue ter um valor agregado de 300% em relação aos 60 do mel. Então vale a pena você produzir hidromel se você tiver condições para produzir. Vantagens. Já disse uma que é preço, não precisa de mais nada. Mas vou te dar mais, eu sou uma pessoa gentil. Aceitabilidade elevada do hidromel, destacando atributos de cor, aroma e sabor. Na hora que você fala, diz, oh, eu sou produtor de hidromel, a pessoa, hã? Não sabe o que é, você já oferece um golinho, a pessoa toma, já descobre. Então, você consegue ter um apelo muito grande. As pessoas, como as pessoas já conhecem o vinho, na hora que você associa que hidromel é um vinho feito de mel, as pessoas sentem curiosidade e você tem uma aceitabilidade muito grande, né? Até por não ter, por exemplo, a questão da acidez e de astringência que o vinho de uva tem, e tem muita gente que não gosta. Diversificação, perdão. Diversificação de produção com envelhecimento em tonéis de vinho e uísque. Então você pode produzir hidromel, nesse caso ele seco, por favor. E aí você coloca no tonel, um tonel que já foi utilizado para guardar vinho. Você põe o hidromel lá dentro. Você põe o hidromel para já foi utilizado para guardar uísque, um para cachaça. Então você traz complexidade da madeira, da bebida que já foi armazenada nesse tonel para hidromel. Então você já consegue modificar bastante. Obviamente você vai aumentar o preço disso, vai cobrar mais caro, óbvio. Use diferentes cepas de levedura. Se você mudar a levedura na parte 2 da parte teórica, eu vou trazer três leveduras diferentes e dá para a gente discutir. Mudando cada uma, você consegue ter um perfil diferente do seu hidromel. O hidromel vai ser o mesmo, mas você vai ter características diferentes, porque a levedura, que é ela quem faz de fato o hidromel, é diferente. Na hora que você adiciona frutos e especiarias, aí você modifica mais ainda, você aumenta essa possibilidade de modificação. Possui elevada intenção de compra. Quem que não vai querer comprar um treco, sei lá, você pode dar uma. Vou chutar aqui. Ah, nossa, o hidromel lá no filme do Avengers, na hora que o Thor tá lá sentado, tá no minuto tal, frame tal, você
pula mais um pouco, tá vendo aquela taça ali, é hidromel. Você pega um vídeo qualquer aí do Odin e já tem um apelo muito grande. Bebida dos deuses, quem que não quer beber uma coisa que um deus bebe? Então tá nisso. E devido a essa intenção de compra, né? Então meio que é um ciclo vicioso. A intenção de compra no apelo comercial grande, então na hora que você apela bastante, as pessoas querem comprar mais, enfim, fica nisso. Ok, tipos de hidromel. Então a gente tem uma gama muito grande de hidroméis, né? E de maneira rápida, a gente tem o hidromel tradicional, que ele pode ser fresco, né? Então, mel, água, levedura, fermentou, acabou, ou envelhecido na hora que você coloca ele no barril, num tonel específico para poder envelhecer e ganhar corpo. A gente tem o melomel, que é nada mais hidromel com fruta, mel, água e fruta, exceto uva. Tudo para uva é diferentão. A gente tem o piment, né, que é o hidromel com adição de hidromel com uvas. Então, mel, água e uva. Nesse caso, uvas viníferas preferenciais. Tem o Sizer, que é com maçã. Hidromel, que é feito com mel e maçã. A gente vai ver mais um pouco mais à frente que eles não usam água, é só o suco de maçã. Tem o Metaglin, aqui eu vou pedir ajuda, porque, né, eu não sou tão fluente. Cadê Google Tradutor? Eu sou fluente, mas eu quero utilizar recursos do Google. Estou ganhando participação. Como é que escreve isso? Metaglin. Glin. Metaglin. Vou de novo, caso você não tenha entendido. Metaglin. Metaglin. Então, é o hidromel feito com especiarias. Inclusive lúpulo e pétalas de rosas. O que seria especiaria? Cravo, canela, cardamomo, zimbro, pimenta rosa, pimenta cominho, semente de coentro, enfim, essas coisas que tempera são especiarias. Aí a gente tem esse aqui, ó, que eu acho o mais diferentão de todos. Vamos lá. Vamos utilizar ferramentas do Google, porque eu tô ganhando por isso. Braga. Oi, amor, fala de novo. Obrigado. Esse aqui é com malte. Esse eu juro que eu não conhecia até fazer pesquisa desse curso. Nada mais é do que a adição de mel, água e malte de cevada. Eu acredito que seja malte de qualquer outra coisa. O material que é o BJCP que eu utilizei para pesquisa fala só em malte de cevada, mas você pode ter malte de centeio, malte de trigo, malte de arroz, malte de milho. É tudo malte. Então você consegue ter uma complexidade e uma variedade muito grande utilizando malte, mel e água para produzir esse hidromel. Isso eu nunca tomei. E tem o último. Eu acho que Hypocras. Deixa eu ver aqui, ó. Uma dúvida. Ai. Hypocras. O Hypocras é com pimenta. Nesse caso, sei lá, pimenta jalapeña, pimenta malagueta, mel, água, pimenta malagueta, jalapeña, sei lá, pimenta de cheiro de moça e todas as pimentas. De maneira bem rápida, né, eu não quero me estender muito. Melomel. Quais são as características principais do melomel? Produzido com frutas, exceto uva e maçã. Exemplos de frutas, todas, frutas cítricas, frutos secos, né, figo, ameixa, passas, frutas vermelhas, inclusive romã, achei super diferentão isso. Frutas tropicais, né, banana, abacaxi, manga, cajá, umbu, açaí e vai. Ingredientes: mel, água e fruta. Ponto. E levedura, né? A gente sem ela não consegue fazer nada. Na verdade até consegue, mas põe levedura. E utiliza-se em torno de 15 a 50% do mosto com adição da fruta ou do suco da fruta. Eu, se fosse fazer, utilizaria o suco da fruta e não usaria nem 15 nem 30. Usaria 50% de suco de fruta e 50% de
Água, exceto de maçã lá que fala que é 100% maçã. Pfizer é o melomel feito exclusivamente com maçã. Ingredientes: mel e suco de maçã, zero água. Muitas vezes remete ao vinho devido à sua cor, aroma e acidez, e algumas maçãs podem apresentar adstringência. Olha ela aqui, ó, maçã verde. Já fiz o. Já, já. Curiosidade: já fiz um TCC com hidromel utilizando maçã verde. Eu não usei o suco, né? Usei a base mel, água e aí levedura, e a gente adicionou a maçã verde cortada em 8, né? Cortou em 8. Adicionamos a partir do quarto dia de fermentação. Era para fermentar em 10 dias. Fermentou 1, 2, 3, 4. Aqui no quarto a gente abriu, adicionou a maçã. Acredito que é maçã. Aí fermentou o quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e o décimo, que era para acabar. Então, no quarto dia eu abri, eu provei, né? Observei o cheiro, né? Provei o sabor. E medi o Brix, que é a quantidade de açúcar. Então tava com açúcar alto, o cheiro tava maravilhoso, o sabor tava muito bom. Aí no quinto dia, a mesma coisa, eu achei, não, esse açúcar tá muito alto ainda. Não lembro o valor, mas tava alto. No sexto tava bom também, já me agradou mais, ficou menos doce que o quinto dia, mas ainda tava com açúcar alto, o aroma tava muito bom e comecei a perceber, né, aquela acidez da maçã. O sétimo dia, por infelicidade do destino, eu não consegui no laboratório para medir. Era para eu ter feito isso? Não, porque tem a lei TCC de aluno, aluno tinha que fazer esse treco. Mas aluno fez, não fez. Quem tinha que fazer? Eu. Na hora que eu pulei o sétimo, quando eu fui chegar no oitavo dia, meu Deus do céu, que desespero! O açúcar despencou. Ainda tinha açúcar residual, mas ele já não estava mais doce. Ele já estava com aspecto seco. Aí eu achei já. Já fiquei desgostoso, né? O odor estava muito bom, o sabor estava muito bom, ainda tinha açúcar residual, mas a acidez estava mais alta, né? Não posso dizer se foi a acidez em si, mas estava seco. O açúcar caiu bastante, obviamente, se o açúcar cai por equilíbrio, a acidez fica presente. Então aí a gente parou, mediu o teor alcoólico, como já está cagado mesmo. A gente mediu o teu alcoólico aqui, aí a gente parou no nono dia, não fez o décimo. Então, tínhamos 26 litros de hidromel, melomel com maçã verde, né, com 9 dias de fermentação, com Brix baixo. A gente bebeu tudo, obviamente, vai jogar fora? Vai, fiquei feliz? Não. Então, voltando. Algumas maçãs podem fornecer a adstringência natural, mas nesse caso não deve ser excessiva. Você não pode ser excessiva essa adstringência, então tomar cuidado com a maçã que você usa. Aqui eu não tenho que voltar, não. Lá no, na maçã, eu deixei a casca, tirei a semente. O piment é um melomel feito exclusivamente com uva. Ingredientes: mel, suco de uva. E aqui eu acredito que o pessoal coloca água também. Aqui não fala nada. Né? Os piments feitos com mel, água e fruta, ou seja, e uva, a fruta. Então, reformulando. Cadê a borracha? Apaga. Vou começar de novo. Tem a opção de, nesse caso, ingredientes: mel e suco de uva. Ponto. Sozinho. Se você quiser, você pode fazer o piment, o melomel de uva com mel, água e uva. Nesse caso, a fruta mesmo. Eu aconselho você dar uma. Você pode esmagar a fruta inteira ou você consegue fazer um talho. Corta com a faquinha, né? Alguma coisa, para trabalhar. Dar uma prensada para não desmembrar e conseguir com a levedura conseguir entrar na fruta, na polpa. Né? Então, quando é feito com a uva, apresenta complexidade, semelhante ao vinho em relação à cor, acidez e adstringência. Se você quiser essa complexidade, fica à vontade. Alternativamente, pode ser produzido misturando hidromel com vinho base caseiro. Eu acho isso aqui uma atrocidade. Vou mudar, faz quem quer. Nesse caso, pode ter a presença. Ah, vamos lá. Quando que isso aqui você pode fazer? Se você quiser saber o sabor. Ah, como é que fica o hidromel se eu fizer com uva?
Aí você faz essa mistura tosca. Deve ter gente que faz e venda, mas eu não tô nem aí. Faz essa mistura e você consegue saber a propriedade, sabor, como é que tá isso, né? Então, só. Se você for fazer mesmo, não aconselho. Tá. Então, tanino pode adicionar corpo ao seu melomel, embora não deve ser excessivo. O uso de carvalho também é aceito. Se você já está fazendo uva, que não é barato, já mete o pé na jaca. Longos períodos de envelhecimento do seu hidromel na madeira pode suavizar a astringência à base de tanino. Ou seja, quanto mais vermelha for sua uva, mais tanino tem a sua casca, mais isso vai para o fermentado. Quanto mais a madeira, você reduz esse aspecto. E aí tem o Bragrut. É um hidromel feito com malte de cevada. Foi aquilo que eu tinha comentado. Lá no BJCP, BJCP, para hidromel, que é de 2015, isso aqui. Só fala malte de cevada. Então, é uma mistura de hidromel e cerveja com características distintas, tanto de mel quanto de hidromel quanto de cerveja. A parte da cerveja pode ser lupulada ou não, e aí já vai lá no outro lado das especiarias, já mistura tudo. Ingredientes: mel, malte de cevada ou extrato de malte, se você desejar, que é o malte moído. É possível obter uma variedade de resultados dependendo do estilo da cerveja ale, pelo amor de Deus, gente. Cerveja ale. Cerveja lager é sem graça, sem personalidade. Muda também a variedade do mel e a força alcoólica. Então, o teu alcoólico mais alto, mais baixo. Os sabores do malte tendem a mascarar um pouco os sabores típicos de mel encontrados em outros hidroméis. Então, você precisa tomar um equilíbrio, né, quantidade de malte que você vai utilizar, né, fazer alguns testes e ver como é que funciona isso. Eu desconheço, não tenho dica para dar. Na dica lá do Bagra, se ela usa 5% de malte, é o ideal. O que é necessário? Aqui a gente já começa para a parte teórica da parte prática. Né? O mel de qualidade a gente já conversou. Água. Qual a água de boa qualidade? A que você bebe. Se você, sei lá, tomar água de poço, ferva antes. Mas de boa. Tomar água da torneira? De boa. Ah, eu não tomo como. Tomo água mineral. Fale água mineral. Se você perguntar para mim, Ildo, qual é a melhor água que você fazer hidromel? Água filtrada. Pega uma água tratada, né? Filtra, ou passa num filtro e utiliza. Qual é o único problema da água filtrada? Vocês viram que eu fiz hidromel com água filtrada? Cloro. Então, cloro é inibidor de fermentação. A gente sabe que a água que vem tratada é água clorada. Se você é produtor, né, empresário, compra um kit de filtração, de tratamento de água. Então, filtração a carvão, filtro que retira cloro, filtro que retira sais, se a água for salobra, então você consegue ter uma qualidade padrão dessa água. Então, água de boa qualidade. Se você trabalha com um poço, sempre tem alguém, ah, meu tio, minha avó, lá no sítio da minha família tem um poço, né, então açude, não sei o que lá, água maravilhosa. Pode usar, mas ferva antes, ferva um dia antes. Ferva com a água destampada, panela destampada, por favor. Depois que ferver, você tampa. Então, suplementação desse moço. A gente vai conversar um pouco mais à frente, mas a gente pode suplementar reduzindo o pH, adicionando enxofre e adicionando nutriente. E aí tem inoculação da levedura. A levedura é o micro-organismo que vai fazer a fermentação alcoólica. É ela que transforma açúcar em álcool. Não. O álcool não é colocado, não tem um momento em que você coloca o álcool no hidromel. O álcool é produzido, quem faz é a levedura. O local de fermentação, que é o fermentador, é, né, um local especial para que a fermentação venha acontecer. No vídeo da parte prática eu falo bastante disso. Beleza, fermentação alcoólica. Por que que a gente precisa reduzir o pH? A gente precisa reduzir o pH para que não tenha contaminação por bactérias. Isso aqui está em tudo quanto é lugar, eu não quero isso. Como que eu faço? Eu reduzo o pH do mosto.
Se você trabalhar com pH entre 4 e 5, vou fazer em casa, preciso medir pH? Não. Só põe um ponto de acidez, um limãozinho, tá de bom tamanho. Meia banda por litro, alguma coisa do tipo assim. Mas põe um limãozinho, resolve. Sou produtor, compra um pH e aí você mede o pH do seu mosto. Então, mosto é mistura de água e mel. O que que eu utilizo para regular esse pH? Carbonato de cálcio para reduzir o pH ou ácido tartárico cítrico ou lático para aumentar o pH. Sulfitação, enxofre. Para que que me serve isso? O uso do metabisulfito, tanto de sódio ou de potássio, é para reduzir a carga microbiana do mosto. Ok, mas não só isso. Ele ajuda com que a levedura fermente, consiga consumir açúcar de maneira ordenada. Sabe quando você vai fazer aniversário e aí você libera a mesa de doce? As crianças vão tudo em cima. Na hora que você conta um, dois, três, virou de costa, acabou os doces tudo da mesa. Para evitar que isso aconteça, vá uma criança por vez que escolha os doces que ela quer e três doces por pessoa. Mais ou menos essa relação. E ocorre, nesse caso, a sulfitação, ou seja, o metabisulfito libera dióxido de enxofre aos poucos e isso inibe o desenvolvimento de micro-organismos contaminantes, nesse caso, as bactérias. A fermentação alcoólica a gente precisa adicionar nutrientes. Por que que eu preciso adicionar nutrientes? Se você não come, você não consegue trabalhar direito. Saco vazio não para em pé. Já disse todo mundo. A levedura é a mesma coisa. Você tirou ela de um pacote que ela estava dormindo há muito tempo e você quer que ela produza que nem cão consumir um monte de açúcar para gerar álcool para você beber depois. Trabalho escravo. O que você tem que fazer? No mínimo, dar alimento para essa criatura. Vou fazer hidromel em casa. Precisa? Não, não precisa. A quantidade que você vai produzir é pequena, né? A maneira com que você vai produzir. Não precisa ter tempo, mas se você é produtor, você quer vender, é interessante você adicionar nutriente para você ter uma fermentação sadia, sem defeito, ser mais rápida, né? E você vai ter outros benefícios do processo industrial. Então é interessante nutrir. O que que vai no meu nutriente de levedura? Um pozinho que você joga lá dentro, pozinho branco. Vai nitrogênio livre, os aminoácidos da vida, por exemplo. Né? Macro e micronutriente, cada um com sua devida função. Promove a adição do nutriente, promove a fermentação vigorosa. Nossa, mas na outra vez você não queria que ela fosse, com a sulfitação, que ela fosse devagar? Devagar é diferente de vigorosa. Quando a gente fala de vigor, é para começar mais rápido. Ela começa a fermentar mais rápido, né? E depois você consegue controlar isso. Além disso, ela ser sadia. Evitar com que produza materiais indesejáveis que vão te dar, sei lá, evitar com que eu tenha um hidromel com cheiro de queijo, com cheiro de manteiga velha, com cheiro de vinagre, essas coisas. Reduz o tempo da fermentação, então fermenta mais rápido, evita o desenvolvimento de micro-organismos contaminantes. Se eu tenho açúcar para consumir, aí de um lado eu tenho levedura. Do outro eu tenho bactéria. A bactéria desenvolve mais rápido. Porque se eu conseguir fazer com que a levedura consuma logo esse açúcar, a levedura não consegue comer nada. Por isso que a fermentação tem que ser mais rápida e evita com que dê oportunidade das bactérias se desenvolverem lá dentro. E aumenta a vida útil do produto devido ao elevado teor alcoólico, nesse caso acima de 11 grau GL ou 11% em volume de álcool. Abaixo de 11%, você pode ter risco de avinagrar esse produto e perder. Fermentação alcoólica. Não vou explicar sobre fermentação, é só um desenhozinho para ficar bonitinho. Isso aqui é levedura. Esse aqui é o micro-organismo que vai fermentar. É ela que trabalha. Ela precisa comer. O que é que ela vai utilizar? Ela vai utilizar glicose, frutose, maltose, maltotriose e dextrana. Tudo pode estar lá dentro da célula. Ok? Dextrana acaba não consumindo, mas ela põe para dentro. E aí ela fermenta, vai degradar isso tudo. O que que seria a fermentação de maneira super rápida? Ninguém come meia banda de boi. A gente particiona isso. É meia banda do boi, que depois vira uma peça do boi, que depois vira um bife do boi,
que depois você frita esse bife, você põe num prato, você corta, você põe na porção de um garfo e mastiga 40 vezes. Então você diminui isso do açúcares maiores para os açúcares menores. Aí ela consegue consumir e produz o que a gente deseja. Produz etanol, que é o álcool que a gente vai utilizar, vai consumir, e produz CO2. Na fermentação libera gás, tá? E a gente vai ver essa liberação de gás. Se minha fermentação for sadia, produz esses dois, e com a etapa de maturação é só isso. Mas se a minha fermentação não for sadia, ou se ela for incompleta, a gente vai ter presença de aldeído, compostos de enxofre, ácido orgânico e álcool superior. Ela produz isso de qualquer forma, tá? Mas com o tempo ela mesma consome. Como assim, Ildo? Vamos pensar que é domingo. Você vai almoçar, você compra uma marmita. Geralmente ninguém come a marmita inteira, sobra, né? Enfim, você pode comer inteira, não tem problema nenhum, não sobrar e sobrar, não interessa. Aí você comeu a marmita, sobrou. Essa marmita você guarda, põe lá no forno. Quando chega de noite, o que que você vai fazer? Você vai comer a marmita de novo, o que sobrou dela, até acabar tudo. É o que a levedura faz. Se ela não consumir, melhor, depois que ela consumiu todos esses açúcares aqui, ó, sobrou o quê? Aldeído, composto de enxofre, ácido orgânico e álcool superior. O que é que ela faz? Joga tudo lá dentro de novo e consome tudo de novo, a marmita. Aí produz mais etanol e mais CO2. E é o que a gente quer. Por fim, ficou os ésteres. Ela produz éster, mas o éster é o que a gente gosta, que é o que vai dar cheiro. Cheiro agradável. A gente vai conversar sobre cheiro um pouco mais lá na frente. É importante esse cheiro. Outros fatores que afetam a fermentação, já conversou um monte. Temperatura. Temperatura é uma coisa que precisa controlar. Ela tem que ser controlada. Mesmo em casa. Em casa tem uma maneira simples de controlar. Na indústria você tem que ter, né, no seu fermentador. É interessante que ele tenha uma camisa de resfriamento para manter esse material resfriado. Se você mora num lugar muito frio, tem que ter uma camisa de aquecimento. Mas mesmo que tenha aquecimento, tem que resfriar. Então tem que manter essa temperatura controlada aí. Porém, o que vale a gente discutir sobre temperatura? Se ela for muito alta, ou se ela for muito baixa, perdão, não fermenta. Você já viu alguém animado para querer fazer alguma coisa em dia frio? Um bom lugar para ler um livro? Edredom, ninguém sai da cama, não fermenta. Se ela for muito alta, vai matar o fermento, você vai matar ele queimando, queimadura. Ah, para quem vai trabalhar industrialmente, inibidores de fermentação é importante observar. Então a gente já comentou, já falou sobre cloro. Teu alcoólico muito alto é um inibidor, então tem que ter uma levedura boa para fermentar com teu alcoólico mais alto. Esqueci o resto agora, mas tem mais. Se você for pesquisar depois de fermentação, tem mais inibidor. Mas deu branco agora. A concentração de açúcar. Concentração de açúcar é importante, né? Porque é ele que vai produzir o álcool. Muito açúcar é ótimo, que você vai ter mais álcool. Só que tem um problema. Demora muito para você fermentar e ter esse álcool posterior. Se demora muito, pode ter contaminação por bactéria, né? Por exemplo, uma bactéria, se estiver presente, ela vai produzir ácido lático, ácido acético, tudo isso evita, é inibidor de fermentação, por exemplo. Se você aumentar demais também, o próprio açúcar é um inibidor de fermentação, né? Tem um efeito osmótico. Quando tem muito açúcar, você inibe com que a levedura venha fermentar, mais um inibidor. Né? Se você tem pouco açúcar, é ótimo, a levedura vai amar, que ela vai consumir super rápido. Entretanto, você vai ter um teu alcoólico muito baixo, e teu alcoólico baixo, ou seja, quando a gente está falando menos que 11% em álcool, pode ter desenvolvimento de bactéria, principalmente acética, você vai virar vinagre, isso aí. Né? Odor da fermentação. Quando a gente fala em odor, ele é agradável, até um cheiro. Cheiro. Se ele é agradável, excelente. O que é um cheiro agradável? A literatura fala.
um cheiro doce, um cheiro adocicado, um cheiro de fruta. Tem livro que fala que tem até cheiro de maçã. Eu nunca percebi maçã, mas é um cheiro doce, um cheiro gostoso. Se ele for estranho, não é bom. O que é um cheiro estranho? Cheiro, já falei, hein? Cheiro de queijo, cheiro de manteiga velha, cheiro de removedor de esmalte de unha, cheiro de vinagre, cheiro azedo. Não é bom. Ninguém tomou hidromel, percebeu isso, aconselho, joga fora. Ah, uma grande possibilidade de você encontrar esse cheiro estranho: limpeza e sanitização. Não limpou direito. Volta para a estaca zero e vai descobrir o que você não limpou. Aspecto da espuma. Eu vou ser bem rápido. A gente em casa não precisa se preocupar com espuma. Geralmente é espuma leve, uma espuma fluida, né? Não tem viscosidade. A espuma está muito ligada à viscosidade do seu mosto. Isso aqui, esse papo é para quem vai produzir industrialmente. Como assim viscosidade? Sabe quando você vai fazer essa sopa de pacotinho? Aquele treco não é viscoso? Não é tanto assim, mas lembra que tem esse aspecto. Imagina você tem aquela coisa meio gosmenta e começa a fermentar. Você tem aquelas bolhas grandes que demora para estourar. Essa cara não é muito boa. É disso que eu estou falando. E aumento da acidez. Acidez, né? Antes de fermentar e depois de fermentar. Eu estou dizendo isso daqui. Depois que fermenta, a acidez aumenta. Aumenta em torno de 30%. Se você é produtor também, tem que tomar cuidado. Então tem que medir o pH antes, pH e acidez antes, pH e acidez depois. Se aumentou mais que 30%, tem que tomar cuidado. Tem que fazer outras análises para saber se esse material está bom ou está ruim. Aqui a gente vai para a parte prática. Ó, aqui, ó. É para tirar print, tá? Esse é o roteiro de aula que eu uso nas minhas aulas, lá na FATEC. Aqui é uma introduçãozinha, né, que a gente já conversou sobre. Print. Um, dois, três. Aqui é a parte inicial, né, do roteiro de prática, onde tem tanto os equipamentos quanto os materiais. Tirou o print? Dá um tempinho. Tudo isso aí a gente já conversou. Conversamos sobre. O que não conversou, a gente vai conversar. Um, dois, três. E aqui é o roteiro, o preparo, a lista de 1 a 12 de todos os passos utilizados para produzir hidromel. No vídeo da parte prática, vocês vão ver que eu vou estar com o celular colando. É isso aqui. Eu não sei, eu ainda vou fazer um vídeo de introdução. Se eu não falei, ó, deu um trabalho danado fazer aquele vídeo, tá? Eu gravei uma vez, depois gravei de novo, depois tive que dividir em dois. Aí depois tive que editar e tive que editar de novo. Eu tô 3 dias fazendo isso. O curso tem que ser bom. Vocês falam lá pro pessoal do canal. Se tiver pesquisa, você diz, ó, o curso do Ida é maravilhoso. Ele é uma excelente pessoa. Gostei muito dele. É isso aí. Da próxima vez, pede pro Conag pagar minha passagem para ir lá pro coisa, viajar. Print! Ótimo. Aí aqui, ó. Eu vou parar aqui agora, a gente vai lá para o vídeo da parte prática, depois a gente volta para a parte teórica de novo. Tchau. Cadê? Hoje a gente vai fazer a parte prática, né? Como vocês podem perceber, eu tô na minha cozinha de casa, mas o intuito de preparar hidromel em casa. Acredito que o eu do futuro deva separar um pouco, né, dizer mais ou menos como que a gente pode preparar o hidromel em casa, hidromel na área industrial, se você for efetivamente um produtor, né, você é um picotor, ou você compra ou merda, deseja fazer esse tipo de beneficiamento, mas basicamente o que é feito em casa também acaba sendo feito na indústria. Obviamente algumas coisas vão ser adaptadas para essa nova realidade. De qualquer maneira, todo trato laboratorial, né, em caráter doméstico ou mais à frente, ele é feito para que a gente consiga produzir hidromel, né, seja ele não filtrado, depois eu vou separar uma foto bonitinha, ou um hidromel com filtração com iodo do passado, que é esse aqui.
etapa, eu fiz uma amostra teste, ele já clarificado, então só aqui a gente já consegue perceber a diferença de cor. Sem filtração, ele turvo, com filtração. Primeira coisa que a gente faz para toda atividade laboratorial ou de cozinha é separar todos os ingredientes que a gente vai utilizar. Então vamos utilizar o mel, né? Aqui eu já deixei ele em água aquecida para reduzir a viscosidade, mas mel. Água, que a gente vai pegar do filtro. No trato industrial a gente usa o metabisulfito para controlar essa fermentação, a não ser muito excessiva. Usualmente eu gosto de usar limão, mas se eu esqueci de comprar limão, não tem, então vamos utilizar laranja para adição de uma acidez. Você pode utilizar vinagre, mas eu particularmente não gosto de usar vinagre devido ao caráter acético que ele tem, isso vai influenciar no sabor mais lá na frente. A gente sabe que a fermentação acética é posterior à fermentação alcoólica e a gente não deseja nenhum tipo de interferência e você julgar de que venha a ter uma fermentação mal controlada. Basicamente é isso. Então, é mel, água, um controlador de fermentação, não só para fazer com que a minha fermentação ela seja controlada, a temperatura influencia bastante, mas também uma acidez para evitar uma contaminação brusca de bactéria, e a levedura e tempo. Um segundo passo é que todos os materiais que a gente vai utilizar, eles devem estar lavados, água e sabão, e sanitizados. Então, todos os materiais que são utilizados estão aqui, estão na solução de água sanitária com água, uma colher de água sanitária para 1 litro de água. Enfim, todo o material que for utilizado para que a gente venha fazer todo tipo de medição. A garrafa em que está sendo utilizada para fermentar, ela também está imersa em água, então ela está completamente com a solução de água sanitária. Opa. Assim como todos os demais materiais que vão ser utilizados. A fermentação, ela precisa ser em temperatura controlada. Se a gente está em laboratório, é interessante que a gente mantenha isso numa estufa, num agitador. Como a gente, em casa, não tem esse controle, uma caixa térmica que a gente utiliza para colocar cerveja resolve muito bem para essa finalidade de manter a temperatura. Beleza. Inicialmente, então, a gente separou todos os materiais. Então, uma lista por hora de ingredientes. Mel, água, limão ou laranja, levedura, uma garrafa para a gente fazer o processo de fermentação, um local para manter o material aquecido. Para o nosso hidromel, né, por hidromel tipo doce, é uma parte de mel para 3 de água. Essa mistura eu vou fazer aqui no Becker. Então, fazer esse processo de agitação. Industrialmente, geralmente se pasteuriza o mel. Então, você leva ele, aquece, 60... Isso depende muito do seu trato industrial, como você vai fazer, mas geralmente 60, 70 graus Celsius, 30 minutos. Se você pode ter um sistema mais eficiente, né? Isso por imersão, um sistema mais eficiente industrial. Mas eu particularmente não gosto do hidromel pasteurizado, porque você eleva muita temperatura e você acaba retirando principalmente os flavors presentes no mel. Então você acaba retirando todo esse material, o aroma e o sabor do mel, coisas voláteis, acaba sendo retirado no processo. Aí, Hugo, mas então por que você deixou o seu mel em aquecimento? Na verdade, eu só deixei a água aquecida e aí eu coloquei o meu mel para ajudar na viscosidade, ele ficar menos viscoso e eu consegui fazer a retirada ideal. Além desse material, o que vamos precisar? Utensílios. Vamos precisar de balança nesse fim. A gente também tem aqui, né, o refratômetro é um processo de medição de açúcar. Para quando a gente faz em casa, não é necessário ter um refratômetro para medição. Porém, se você deseja comercializar, deseja a reprodutibilidade desse material, é interessante você ter um refratômetro para medir o teor de açúcar. Seu poder de diluição, né? Quando você adiciona uma parte de mel para 3 de água, qual é o teor em Brix que essa solução vai ter? O ideal é que a gente tenha um teor acima de 30 Brix. Após a produção de hidromel, já tendo ele pronto, utilizar o densímetro para medir o teor alcoólico.
Nesse caso, né, aqui a gente tem um alcoólômetro, ele vai por imersão, a gente mede e depois deixa uma foto separada, a gente acaba fazendo, opa, um que melhor, acaba fazendo uma medição desse material em relação ao teu alcoólico produzido. Se você for fazer o processo de aquecimento do seu mel ou do seu mosto, você vai precisar de um termômetro para controle de temperatura. Nesse caso, a gente não vai precisar. Você pode pasteurizar no mel ou fizer a mistura mel e água, né, para preparar o mosto, você ferver o mosto. Geralmente, a forma caseira, eles acaba sendo utilizado o processo de fervura, né, do mosto para esterilização. O nosso fermentador, a gente tem duas opções. Você pode utilizar uma garrafa. Eu gosto muito de vidros transparentes. Vidro pelo fato de a gente garantir que não vai ter cheiro nem odor, não vai ter nenhum tipo de risco se a gente utiliza plástico. É destinado para esse fim, a gente consegue sanitizar. Então, é sempre uma boa pedida. Se você produzir em grande quantidade, você pode ter a opção de utilizar um balde fermentador. Então, um balde plástico. Se vocês perceberem, ele tem um furo aqui, tanto na tampa quanto um furo na sua base, tá vendo? Nesse caso, o balde fermentador, você coloca o material para fermentar. Tampa, ele precisa ser hermético, então tem vedação hermética. Aqui é uma torneirinha de saída. Depois que eu tiver meu material pronto, como que eu vou conseguir retirar meu hidromel daqui sem que a minha levedura do fundo, meu particulado, não venha se misturar com o vinho? Então você abre a torneirinha, deixa eu pegar minha torneirinha aqui, deixa eu separar esses utensílios para a gente utilizar. Uma coisa, se você for utilizar a solução sanitizante, aqui a gente está usando água sanitária, solução de água de hipoclorito de sódio, mas você pode utilizar álcool 70, mas para coisas mais rápidas, ou ácido peracético, uma solução pozinho que você pode utilizar. A cervejeiro também acaba utilizando muito o iodofol, é uma solução de iodo, só que o iodo, principalmente para produtos plásticos, ele acaba manchando, é bom você utilizar a solução na diluição correta. Ok, eu vou usar o fermentador. Então, para o uso do fermentador, você vai precisar da torneira, né? A torneira que é utilizada para o fim. Ela vem com o processo de vedação. Sempre é bom fechar a torneira, né? Vem com o processo de vedação. Vem o anneling. Tá vendo aqui? Cadê? A vedação interna e externa. Não sei se... Eu estou demonstrando para a câmera, não sei se no resultado final vai ter captação de vídeo, né? Eu não vou utilizar, então dá para segurar. Você coloca a torneira do lado de fora, o anel de vedação e a rolha. E aí a gente tampa, não vou precisar tampar por completo, mas aí você tampa e você mantém a torneira de retirada de produto. Essa torneira, se vocês pararem para observar, ela não fica... Opa! Literalmente próximo à base, tá vendo que tem um dedinho? É nesse ponto, aqui embaixo, né, que vai acumular o excesso de levedura e qualquer material particulado que você não quer que saia no vinho. Então você acaba fazendo essa retirada. Na tampa, como ela é perfurada, a gente coloca a nossa válvula Eloc. É uma válvula de vedação para que... Então, essa é a válvula Airlock. Essa aqui é de três partes. Tem a base, uma rolha de silicone para manter vedação, né? A vedação. Depois, não dá para ver. A vedação e a tampa. Então, você faz a união dos três, coloca a rolha de silicone, e a gente consegue prender a tampa no airlock. Então, esse airlock, essa válvula, funciona também como um suspiro hidráulico. Então, você pode ter uma mangueira, uma rolha, e você coloca essa rolha na borda da garrafa
e a outra parte você coloca numa garrafa com água. A gente vai conversar mais lá na frente, ou seja, no futuro, sobre o processo de fermentação, onde a gente sabe que a fermentação alcoólica vai transformar o açúcar em CO2 e etanol. O CO2 acaba, precisa ser retirado, e ele é retirado tanto, né, saindo pela mangueira ou pelo airlock, lembrando que a gente precisa preencher, né, ter a vedação hermética, né, utilizando esse material. Sempre que vocês forem utilizar a solução de água sanitária como sanitizante, é importante passar um pouco de água depois, porque como você vai utilizar fermentação, levedura, a água sanitária é inibidor fermentativo. O roteirinho diz, ó, lavar, então prepare o hidromel. Lavar e sanitização de todos os utensílios vasilhames, cheque. Hidratar a levedura. Esse ponto, ou seja, eu posso utilizar a levedura, né, seca, ou aquele para fermentar? Pode. Mas o hidromel, né, o mel, é um gosto que tem muito açúcar. Então, se você colocar uma levedura ainda assim, verdinha, calma, tranquila, no canto dela, ela vai demorar muito para começar a fermentar. Então, o ideal é a gente fazer o processo de hidratação. Eu já coloquei aqui uma solução, né, um preparado de mel com água e coloquei a levedura. Não sei se vai conseguir focar. Ó, mas isso aqui é espuma que fermentou, isso aqui é o meu mosto. Então, 24 horas antes, você faz uma pequena partição da quantidade de mel, água e levedura para esse fim. Geralmente, você, para o pitching, né, para adição de levedura, são 2 gramas por litro de matéria que você vai fermentar. Para esse material aqui, eu pesei 3 gramas de levedura para preparar a solução. Então, eu coloquei 200 ml de água, né, a proporção de 1 para 3 com mel, 3 gramas de levedura, e deixei, vedei com papel filme duplo e deixei aqui no armário ontem para hoje, para poder vir a fermentar. Então, essa é a minha levedura hidratada que a gente vai utilizar. Aí depois adicionar água ao mel na proporção de 1 para 3. Ou seja, uma porção de mel para 3 porções de água. Entretanto, da segunda para a terceira adição de água, a gente vai medir o teor de açúcar. Nesse caso, eu vou medir porque eu tenho refratômetro. Se você não tiver, você faz na fé e na coragem. Segue o bonde que vai dar certo. Qual é o segredo disso aqui? Limpeza. Se você limpou direitinho, não vai ter erro. Então, a gente vai fazer a medição. Inicialmente, então, vamos lá pesar. Aqui a gente tem o material onde vai fazer a mistura. E eu vou pesar o mel. Então, liga a balança. Coloca nosso becker. Tara. E vamos adicionar aqui um pacote de 0,5 kg. Tá vendo como ele fica mais líquido? Então, você consegue fazer a transferência do mel. Aqui deu 463 gramas de mel. Então, desse 463, a gente vai utilizar 463 vezes 3, um torno de 1,4 kg de água. Vamos pegar o copo medida aqui e vamos adicionar água. Então, aqui, ó, 463, eu vou tarar. E a gente adicionar 1,389 de água. Faz a direção, já vai misturando. Coloco na sanitária, passo uma água, já vai misturando. Não tem grandes segredos não, tá? É mais, aqui os dois pontos principais é fazer a correta diluição da partição de mel e água e a devida higienização. É muito importante você higienizar. Mesmo se você fizer essa mistura, colocar levedura já é mais que suficiente. Então, aqui já tem
472 gramas de água. Água filtrada, ok? Aí vem aqui, ó. O cheiro é muito bom. A diluição também é importante. Quanto tem de água aqui? 9, 3, 4. Vamos fazer a medição de... O refratômetro já está calibrado, tá? Eu já fiz a calibração anterior. Então, adiciona algumas gotas do hidromel. Ou melhor, do mosto, né? Coloca em direção à luz. Aqui, ó. Já deu 25, 26, 25, 26, 27,3. Se você deseja produzir hidromel doce, é interessante que o seu mosto, essa solução, ela esteja acima de 30 graus Brix. Grau Brix, né, medição de açúcar, aqui no roteirinho, ó. Aqui diz, ó, entretanto, na adição da segunda água, determinar o valor de açúcares da mistura, ele não deve ser menor que 30 graus Brix. Aqui ele já está com 20 e... 25, 26, 27, 27,6, por aí. Então eu não vou adicionar mais água, porque ele já, eu desejo hidromel doce. Se você desejar, né, um vinho, um fermentado de mel seco ou com menor do seu açúcar residual, você faz a complementação de água. Aqui já está mais que suficiente, porque eu quero uma bebida mais adocicada. Então, até acima de 25, 30, a partir de 30 ele já fica bem adocicado. E o tempo de fermentação, obviamente, uma coisa que vale a pena a gente destacar é, se o meu mosto é mais adocicado, minha fermentação vai demorar mais para completar. Então, em média, vai ser de 7 a 10 dias. A partir do quinto dia você faz, observa, né, o aroma e sabor desse hidromel para finalização. Eu vou deixar por aqui. Não desejo mais que isso. O malvinho, então, adicionei quanto de água? 936 gramas de água. E agora a gente vai adicionar a laranja, né? Essa laranja, né, geralmente eu utilizo limão. Eu prefiro limão, mas como a gente não tem, vai laranja. Então aqui, ó, vou colocar meia laranja. Não tem o mesmo teor de acidez que o limão, obviamente, mas mesmo assim vai garantir o teor de acidez. Ah, Hildo, mas aí já não é mais hidromel, já é melomel. A rigor sim, mas eu passo do princípio que não, devido à quantidade de material. Aqui a gente só está só mantendo o controle de fermentação. Você poderia, por exemplo, adicionar um metabisulfito para esse fim. Uma coisa que vale a pena, eu sempre falo em sala de aula, sempre que eu vou fazer, o que é que a gente precisa fazer? Experimentar. Aconselho você provar o dulçor do material que você está fazendo, para você ter noção do antes e depois. Então, adicionar até para você ver se você adicionou, se essa laranja ou esse limão influenciou tanto no sabor. Não sinto o sabor de laranja. O material está bem adocicado em temperatura ambiente. Então, agora, vamos adicionar a levedura. Faz a mistura, né, da minha levedura, que já ficou 24 horas numa solução de mel e água, para ter o açúcar suficiente para crescimento de levedura, né, crescimento celular. Meu mosto já está pronto. Então, já fiz o mosto, já inoculei. Essa etapa em que eu coloquei a levedura é a inoculação. Agora já está pronto para colocar, né, nos fermentadores e seguir com a fermentação. Se você for produzir esse material, né, industrialmente, é interessante fazer medição de pH, acidez, pH, para você ter um pouco do controle em relação à acidez. pH, que vai ser auxiliado no processo de fermentação.
Terminei aqui, então, ó, minha garrafa, né, meu fermentador. Estou retirando a solução sanitizante. Colocou a solução sanitizante, o que, é que a gente faz? Passa a água para retirar, né, o excesso de hipoclorito, o excesso de cloro. Fermentador 1. Fermentador 2. Vamos utilizar os dois fermentadores, a nossa solução de mel, água, levedura. Vamos utilizar o airlock, os airlocks. Junto com... Cadê a base? Ah, Ildo, você não está passando água nos airlocks. Não precisa, porque não vai entrar em contato com o nosso mosto, né? Então tá aqui. Vamos utilizar também o funil. Vamos deixar nosso material pronto aqui para o Ildo do futuro utilizar. Então basicamente isso aqui vai ser o nosso material após esse teste para que a gente consiga fermentar. Obviamente, como eu tenho duas garrafas, vou precisar de dois suspiros hidráulicos. Beleza. Então, o que a gente faz agora? Transfere o nosso mosto para os fermentadores para que a gente termine a fase inicial. Então, vamos lá. Não vamos precisar disso. Daqui a gente já tem a mistura. Esse aqui precisa passar, porque passar a água que vai entrar em contato com o mosto. O cheiro é bem agradável. Ah, o headspace, nesse caso, esse headspace, né? Porque não vou eu peraí. É interessante você ter esse headspace, esse espaço vazio numa garrafa de 1,5 litro? Não, não é interessante. É bom você deixar 3, 4 dedos acima do gargalo. Porém, eu desejo essa aeração e aqui eu vou dividir para ter um controle melhor de fermentação. Se fosse fazer para mim em casa, eu encheria, né, até essa ponta, mantendo só 4 dedos acima do topo. Então, vou colocar a rolha. Manter a vedação, a segunda rolha, manter a vedação. Pegou. No airlock, a gente precisa adicionar água aqui. Depois, o Ildo do Futuro vai demonstrar como que funciona isso aqui. Deve ter algum vídeo na internet. Qualquer coisa eu faço captação de vídeo depois com câmera e explico como isso aqui funciona. Aí a gente tampa e nossa atividade está finalizada. Aqui, depois de 7 dias, a gente vai ter o hidromel pronto. Você já coloca na geladeira para gelar e já pode consumir. Ou você segue para a etapa de clarificação. Uma coisa que eu não fiz, mas disse que ia fazer e vou fazê-lo, é como que a gente prepara a nossa solução prévia, né? Ainda tem um pouquinho aqui. Eu vou pegar um copo novo. Então a gente tem, ó, um copo de vidro. A gente vai tarar. Eu vou utilizar, ó, 200 ml de água. Acho que esse copo é pequeno. Vou utilizar 150. 150 ml.
Numa relação de 1 para 3, eu precisava de 50 ml de mel. Então vamos ver se eu consigo fazer milagre e tirar 50 ml de mel daqui. Ó, já esfriou. Tá vendo a diferença quando ele fica aquecido? Não, ele já demora mais, tá bem viscoso. Eu vou ter que dar uma aquecida aqui. Não é o ideal para se fazer, né? O ideal é se fazer antes. Aqui eu tô com o meu mel, né? Como você vai fazer antes, você já vai fazer com o material pronto. Eu vou fazer no inverso, né? Só pra gente demonstrar como preparar a solução. Enfim. Acho que aqui já começou para ilustrar. Acho que aqui já dá. A gente tem, né, o mel. Então nesse mel a gente vai adicionar água. Vou botar só 100 ml. Aí aqui a gente vai fazer a homogeneização, né, desse material. Diluir isso. Ah, eu preciso fazer com mel? Não, você pode fazer com solução de açúcar. É até mais simples. Porém, o bom de você fazer com mel é que a levedura ela já fica ambientada, né, no mosto. Ela já vai começar a se ambientar no mosto do qual ela vai fermentar. Então isso é interessante. Para quem faz em casa não tem muita diferença, mas no processo industrial isso faz diferença. Então a gente está aqui com a solução de mel e água. E aí a gente vai adicionar a quantidade de levedura utilizada na fermentação. Então aqui a gente utilizou meio quilo de mel e 1 litro de água. Eu preparei, né, para ser 1 para 3, seriam para 2 litros completos. Então, você adiciona, lembrando que a proporção é 2 gramas de levedura por litro de produto final, ou seja, 2 litros de mosto, meio, 1,5, 2. Então, são 2 gramas de, vou cortar, 2 gramas de levedura. Se eu fiz a conta errada lá, depois você, no futuro, corrige. Ah, se você colocar levedura mais, levedura menos, sem problema. Eu acho que tá bom aqui. Não deu sensibilidade na balança. Eu vou tirar foto aqui, ó. Então eu coloco a levedura, não mistura, deixa ela só na superfície. Ela própria hidrata e vai pro fundo. Então a gente tampa com papel filme. Então, um lado. Duplo, coloca o excesso, né? E esse material aqui já fica para fermentação de amanhã. Então amanhã, né, se você tiver, aí põe no armário. Pega um local protegido do abrigo do sol, da luz, próximo à sua visão, para você ver o comportamento. Vocês vão ver, eu coloco ele dentro da caixa térmica. E coloco dois vasilhames, dois frascos com tampa, né? Pode ser hermético, deixa eu ver se tem um vasinho aqui. Frascos de vidro, ou que suporte calor, eu coloco água fervida, é tampado. Então, de modo em que eles sejam próximos, mas não precisa estar em contato. Eu ponho esses dois e abafo, né, coloco uma toalha em volta para não ter o material aquecido dentro da caixa térmica. Se o seu local é quente, né, você vai fazer, ou em laboratório, né, você tem equipamento de manutenção de temperatura necessário. Mas se você mora num lugar frio, ou por um acaso você teve a excelente sorte de preparar um processo de fermentação num período chuvoso, em que a temperatura está um pouco mais baixa, você consegue manter a temperatura, né, fazendo esse sistema. Então daqui mais ou menos uns 3 dias, né, o Ildo do Futuro vai demonstrar esse material em fermentação, né, e como que ele montou, né, as duas garrafas,
junto com o vasilhame de água fervente para manter a temperatura. Essa água fervente você troca de 6 em 6 horas ou a cada uma vez no dia, depende muito de como você vai, como que está a temperatura do sistema. Você já consegue perceber, né, tocando na mão, percebendo na toalha, a quantidade de CO2 que é liberado. Então, tem N fatores para a gente perceber e o Edu do futuro, né, quando ele preparar a apresentação, ele vai conversar com vocês. Inicialmente é isso. Caso eu tenha esquecido alguma coisa, eu vou lembrar a mim mesmo depois. E, por enquanto, é só. Tchau. Estamos de volta. Depois da parte prática, a gente volta para a parte teórica para fazer a finalização do mini curso. Lembra que eu tinha comentado inicialmente do processo de produção industrial utilizando levedura especial? Então, no curso prático, a gente utilizou levedura de pão mesmo, levedura para produção de pão comum. Aqui são leveduras especiais e específicas para fermentação alcoólica. Essa daqui, ó, a Mangrove Jack, a M05 Mead, é específica para hidromel. Já a Red Star e a Pierre, no caso as duas Red Star, mas a Montrachet e a Pierre Cuvée são específicas para vinho. Você pode fazer hidromel com as duas, elas são específicas para fermentação alcoólica, tem uma excelente qualidade. Qual a diferença das duas? A número 2, né, a vermelha, ela tem uma característica de esterificada. Então, ela vai produzir bastante aroma. Então, a complexidade de aroma você vai encontrar bastante nessa levedura, que é a especialidade dela. Já a azul, a PRQV, ela é aconselhada, né, indicada para altas fermentações. Então, se você deseja 17, 18% em álcool, é aconselhável utilizar a Red Star, a Premier Cuvée. Uma coisa que vale a pena a gente destacar aqui é, lembra no curso prático eu tinha comentado que a gente utiliza 2 gramas por litro de mosto para fazer inoculação? Aqui já não. No rótulo de cada embalagem dessa diz a quantidade de gramas que você tem que usar por litro. Geralmente cada pacote desse é utilizado para 23 litros. Aqui, ó, salvo me engano, agora eu não lembro se é 5 ou se é 15 gramas, acho que é 5. Então, o peso, no verso ele diz qual a temperatura que você tem que utilizar, né, a temperatura de utilização fala, e a quantidade em gramas de levedura que você tem que utilizar para o volume de mosto que você vai ter. Então, o próprio rótulo já especifica tudo que você precisa saber. Em relação à preparação do mosto, então lá no vídeo também tem um momento que eu tiro foto. Aqui, ó, eu tenho meu mosto desastroso, eu tenho a mistura de mel e água, e aí eu adicionei a levedura. A minha balança não deu sensibilidade, então eu chutei que eu tinha colocado 3 gramas, mas no nosso caso eram 3 gramas. Em laboratório, as balanças de laboratório são mais sensíveis, consegue perceber essa diferença. Então, não mistura, deixa a levedura aqui no fundo, depois ela mesma hidrata e decanta, mantém o processo de hidratação. Qual é o problema de quando você mistura isso? Você acaba aglutinando vários grânulos de levedura. A levedura aqui dentro ela fica seca e fica essa camada úmida. Isso demora um pouco mais, né? Algumas leveduras se hidratam mais rápido, outras se hidratam depois. Isso não é ruim. Então, é ideal sempre utilizar o mosto que você vai preparar, esperar esse processo de hidratação, ela mesma se hidrata. Essa solução ser feita 24 horas antes, para garantir que eu tenho todas as leveduras suficientes, né, em estado suficiente de fermentação. O que mais para dizer aqui? Acho que só. Pode ser feito com açúcar também, que já tinha comentado. Aí, a preparação do mosto. A gente tem 463 gramas de mel e adicionei 936 gramas
de água. Aqui eu tenho mel mais água, né? Mas aqui é a grama, né? Tanto de mel quanto de água. Então, recapitulando, o meu mosto, o meu hidromel, foi feito de 1 para 2, mas ele poderia ser feito de 1 para 3. Qual é o problema aqui? 1 para 3, eu teria menos açúcar. Aqui deu 26,7 Brix, alguma coisa assim. Então, aqui poderia, sei lá, dar 23 Brix, né? Ou 20 Brix, 19 Brix. Qual o problema? Nenhum. A única questão é que a minha fermentação seria mais rápida. E ao invés de eu deixar meu material fermentando por 10 dias, eu teria que observar no quinto, no sexto, no sétimo, como que seria a condição. Se você quiser ele doce, se você quiser ele seco, então sempre acompanhar. Se possível, medir o Brix dos açúcares para ver essa evolução. Qual é o problema lá no vídeo, eu tinha comentado, né, na edição, que não é interessante ter abaixo de 20 Brix para fermentação. De maneira bem grosseira, bem simplificada, a cada 2 Brix que você tem do mosto, você vai produzir 1% de volume de álcool. Então, se você tem 20 Brix, você vai ter uma chance de ter 10% em álcool. E não é 100%, sempre vai ter menos. Se você tem 20 Brix, pode ser que você tenha 9, tenha 8, sempre fica açúcar residual, nem tudo é convertido, e tem a porcentagem, né, a relação estequiométrica de conversão de Brix para álcool. Então, qual é o problema quando a gente tem 10 grau Brix? Isso aqui, ó, um mosto abaixo de 11 grau Brix, mais oxigênio, a gente tem, e se tiver a presença da bactéria acética, que sempre tem, não tem como controlar isso, a gente tem propensão para formação de vinagre. Então, ter fermentação acética. Então, não dá, a gente não deseja isso, então é o problema que a gente tem com Brix muito baixo. E aqui a gente tem imagem de inoculação, aqui o computador que eu estava gravando antes. Isso aqui é um teste, não preciso dizer, mas eu vou dizer. Isso aqui é alguns testes de cachaça imersos em madeiras diferentes. Tem 10 madeiras diferentes aqui, que eu estou fazendo um teste de envelhecimento rápido na faculdade. Mas enfim, foco. A gente tem as duas garrafas que foram utilizadas como fermentação. As rolhas, perceba que a rolha é perfurada. Ó. Opa, ela é perfurada de fora a fora, para garantir que o material que tem aqui dentro consiga sair por ela. Aí tem os dois airlocks, ó, o badoc, né, para suspiro hidráulico, e o fermentador, o nosso mosto, com a levedura, metade na primeira garrafa, metade na segunda garrafa. Então, qual é o problema, por exemplo, eu tinha comentado, né, da quantidade de material que é produzido. Nessa parte do fundo aqui vai ficar toda a borra, toda a levedura produzida na fermentação. Eu não quero isso no meu vinho. Em compensação, na parte superior, eu vou ter todo o meu hidromel pronto para consumir. Então, essa torneirinha ajuda nessa retirada. Ah, eu não tenho. Se for fazer na garrafa, você vai precisar fazer o sifonamento. Então, a mesma mangueira, ao invés da rolha, ó, a mangueira vai no líquido. Vamos partir do princípio que aqui tem hidromel. Você enche, não, isso aqui é lá na frente. Eu explico depois, para poder fazer a sucção. O que que é importante aqui? Meu fermentador, né, o motivo de ter a torneirinha, e o meu airlock. Eu posso ter tanto o airlock em S, né, o airlock três, ou uma parte ou três partes, e o sifão. Aqui o que é importante? Quando a gente vai utilizar o airlock, na fermentação, né, a gente tem a balde de fermentação, vai transformar açúcar em etanol e vai liberar CO2. CO2, como isso aqui é hermético, se não tiver como sair, isso aqui vai ficar cheio e vai acabar estourando. Então, a gente precisa ter uma garantia de uma retirada de CO2. Utilize isso aqui, ó. Aqui a gente abre a tampa e adiciona água.
Então a água ela acumula nessa parte para garantir que eu tenha um selo. Então aqui ó, a gente tem oxigênio e aqui a gente tem CO2, porque esse aqui vai estar no fermentador. Com o passar da fermentação, né, meu CO2 vai sair por aqui, por baixo, e ele vai encontrar uma barreira. Quando eu começo a produzir bastante CO2, ou seja, converto bastante açúcar em etanol, eu vou ter muito CO2 que vai empurrar essa água. E aí, quando ele chega nessa ponta, tem a primeira bolha. Então, ele vai liberar CO2 por aqui. Então, eu mantenho esse selo. O ideal é manter esse selo dessa mesma forma. Aqui acontece do mesmo jeito. A gente adiciona água, né? Tem uma altura certa, no próprio momento diz, então a marcação onde coloca a água. Então isso aqui vai estar tudo imerso com água. Então meu CO2 eu venho aqui por baixo e aqui tem aquele copo de cabeça para baixo. Ele não tem como sair, ele volta. E aí ele borbulha no meu líquido. Na hora que borbulha no líquido, a gente consegue liberar o CO2. Então eu mantenho sempre aqui dentro ausente de oxigênio, que é o objetivo do fermentador. Quando a gente não, se tem um sifão, então a gente mantém o nosso material aqui dentro, o CO2 vai sair pela rolha e ele vai borbulhar numa garrafa que tem água. Você coloca a água aqui dentro e aí mantém da mesma forma o selo. Fermentadores industriais. Aqui é uma foto do material que a gente tem, né, do equipamento que a gente tem lá na FATEC, na faculdade. O que que você vai precisar para produzir hidromel? Uma panela de aquecimento, né, com agitação e as dornas de fermentação. Então aqui a gente coloca o mel, a água, tem um agitador aqui dentro, então ele vai misturar isso tudo. Essa panela ela tem uma camisa de aquecimento, então vai manter esse material aquecido se você desejar. Ah, quero pasteurizar, entra na fervura, quero só reduzir viscosidade, você consegue reduzir isso. Então, esse material passa por uma bomba que bombeia direto para o fermentador. O fermentador também tem controle de temperatura. Aqui o objetivo é aquecer e aqui o objetivo é resfriar. Deixa eu trocar a cor. Então, aqui a gente tem a camisa de resfriamento, né? Tem o controle que vai manter esse material resfriado. A gente sabe que a fermentação é do tipo exotérmica, ela libera calor, então precisa resfriar. O bom também, ó, é que é cônico, então acumula toda a levedura, toda a borra aqui no fundo, e você pode tanto retirar nessa torneirinha aqui na ponta, que não é o objetivo, né? É, mas só para você provar, saber como é que está o sabor, acompanhar, ou para serviço. Mas acabou a fermentação, você retira a borra aqui do fundo. Acabou de sair a borra, você retira o hidromel, né, e segue para processo de envase. Então aqui é modular, nesse ponto, né, tem a envasadora que fica aqui perto, então você consegue fazer essas associações. Isso aqui é para quem deseja fazer a parte industrial. Então a gente tem aqui o fermentador em casa. Como que a gente faz isso? Caixa térmica, como eu tinha comentado. Aqui, ó, no aquela o frasco com água quente, ó. Então não precisa estar em contato, né? E aí você só cobre a parte inicial. Se você conseguir ter um material de fermentação em que a tampa, né, você consiga tampar, ok, eu não consigo porque o meu reloj fica para o lado de fora. Então eu mantenho meu aquecimento aqui. Ah, se você deixar tampado, precisa colocar água? Não precisa. Só talvez o início para dar uma pega rápida, mas deixando fechado não tem nenhum tipo de problema. Então, eu auxilio, eu só fiz a troca uma vez por dia, né? Então você vai acompanhando, ó, isso aqui vai borbulhar CO2. Próximo. Então aqui, ó, cadê? Como é que faz para liberar esse vídeo? Isso aqui é um vídeo, e aí? Não sei como. E aí, nessas horas não tem para quem pedir. Mas assim, é um vídeo em que apenas eu. Depois, eu acho que depois eu vou enviar o vídeo separado para incluir na edição, melhor. Mas aqui eu só
Como que eu coloco a toalha aqui em cima sem enfiar ela lá embaixo? Ah, liberou. Ó, tá vendo? Então, eu tô com o material aquecido, né? Coloquei a água, já tava no pote. Então, só vi isso pra colocar só a toalha na parte superior. Só para garantir que o meu material vai permanecer aquecido. Não precisa entuchar lá embaixo. Ok? Pronto. Acabou. Confere, né, a tampa. Vai que na hora que você coloca, você tirou a rolha do lugar. Confere o arrolhamento. Tá tudo muito bonitinho. Todos os cantos. Finalizou. Pronto. Não tem segredo. Aí você vai acompanhando durante o seu dia de fermentação. Aí aqui, ó, é como que o fermentador funciona. Tá vendo como tá borbulhando? O material aqui tá em fermentação. Isso aqui foi depois de 3 dias. Já tava mais devagar. Cadê de novo? Não vai tocar de novo? Deixa eu ver aqui. Já foi. Então aqui é a transfega. Lá no vídeo, eu comento como que eu vou fazer a transferência do meu hidromel para separar da borra, que eu não quero essa borra, para que eu consiga beber, né, ou separar, ou armazenar. Enfim, você usa, você pode, se você não tiver a torneirinha lateral, você usa uma mangueira para fazer transferência. Não usa boca. O objetivo não é esse. Você vai pegar a mangueira e vai colocar água aqui dentro. Você vai encher ela com água. Aí, você com sua mão, cadê a caneta? Você vai segurar uma tampa, uma ponta. Aí, com o dedão, ó, você tampa isso aqui. A outra tá livre. Aí, essa ponta, ó, você coloca dentro do frasco. Colocou dentro do frasco, aqui você tampou. Você vai precisar de 2 potes, né? 2 recipientes. Um, esse líquido que tá aqui vai ser água. Então, você chega aqui na boca, tira o dedo, aí vai começar a cair líquido. Quando parou de sair água para sair hidromel, você tampa o dedo de novo, né? Ou pode ser rápido, enfim. E aí já coloca no segundo pote. Perdão. Para poder fazer transferência. Tô com sede, esqueci de pegar água. Para poder fazer transferência, tá vendo? Então, uma ponta fica dentro do seu pote original e a outra ponta fica no pote de transferência. Lembrando que a sua mangueira tem que estar sempre em contato com o líquido. Se ficar acima do líquido, já foi, acabou. Aí tem que encher com água de novo e fazer transferência. O ideal é você sempre colocando aos poucos, vai descendo, acompanhar, vai descendo até chegar no fundo. Por isso que eu gosto de vidro, que eu consigo ver isso aqui. Se a sua ponta da mangueira fica muito próxima da borra, ela vai sugar. A borra vai junto. Ok? Sempre tem um pouco de perda, não tem jeito. É isso. Cadê? Próximo. O que que não passou? Aqui a gente já tem o hidromel sem clarificar. Esse aqui foi o teste 1. Lembra? Esse aqui é a primeira vez que eu fiz. Lembra no vídeo, quando eu peguei na geladeira, aquele que já estava clarificado? Foi esse aqui. Então, já fiz uma quantidade maior. Daí foram 2 garrafas. Tá vendo como ele fica turvo? E aqui ele foi feito com mel de laranjeira. Mel, desculpa. Mel silvestre. O que a gente fez, o que eu fiz para esse curso foi mel de laranjeira. Olha o que eu tinha comentado da borra. Isso aqui tudo é levedura. Levedura que é produzida durante o processo de fermentação. Como a levedura, além de transformar açúcar em etanol, ela acaba se multiplicando. Então, toda a levedura multiplicada está aqui no fundo. Você pode retirar, pode consumir assim? Pode. Eu gosto bastante, eu sempre deixo em geladeira. Se você for deixar dessa forma, de duas uma, ou você deixa sempre refrigerado, ou você pasteuriza. Né? Mas eu não gosto de pasteurizar, eu gosto de manter a bebida fresca, põe na geladeira e com o tempo de geladeira, toda a levedura, pelo frio, né, o cold crash, ela vai decantando. Que fica dessa forma. Aqui é o hidromel clarificado, isso aqui é foto de internet, tá?
Aqui o hidromel clarificado e ele sem clarificação. Percebe a diferença de cor? E esse aqui, ó, enquanto eu estava editando ontem, porque tem 3 dias que estou sentado nesse computador, eu estou tomando meu belíssimo hidromel. Ele estava, como estava recém-fermentado, sabe quando você tem aquela sensação na língua das bolinhas de frisante ou de champanhe? Não estava dessa forma, que ele não está gaseificado, mas você sente na ponta da língua aquela, o spice, né, que eles chamam, muito bom. Tava super doce, o teu alcoólico estava baixo. Eu acabei nem medindo o Brix, poderia, deveria ter medido o Brix. Mas ainda fermentava mais um tempo. Aqui ele tá com 6 dias de fermentação. Então uma garrafa já foi, só tem a outra que ainda tá fermentando ainda. Não cheguei a mexer mais. Muito bom, recomendo. Vale super a pena. Façam em casa. E aquele clarificado? Lembra o primeiro lá da foto que eu mostrei da geladeira? Então, obviamente que ó, onde ele estava, ele deve estar aqui agora. Volta e meia você acaba fazendo uma sangria. Esse aqui, ó, ele já está seco. Eu já fermentei ele o máximo que pôde. Não utilizei gelatina. Esse aqui é só no frio, só geladeira. Então, ele deve ter o quê? Uns 3 meses, eu acho, algo assim. E olha a quantidade de levedura que está no fundo. Eu poderia, né, retirar. É até aconselhável. Eu preciso fazer. Eu prometo, mas nunca faço. Retirar esse hidromel que já está finalizado para colocar em uma outra garrafa. Então, para retirar em contato dessa borra. Mas assim, por enquanto tá bom. Eu gosto. Ele, como está seco, eu gosto bastante de colocar um copo. Rodela de limão, completo com gelo, e aí eu coloco ele aqui, ó. Muito bom. Recomendo, um ótimo drink. Ah, mas eu não quero esperar meses para ter bebida clarificada, eu quero ela límpida e clarificada, que ela é bonita no copo. Você pode utilizar um agente clarificante. Pode utilizar a bentonita, né? Para quem for produtor, é interessante utilizar a bentonita, um agente clarificante da indústria de vinho. Ou em casa, se você quiser fazer a experiência, usa gelatina sem sabor. Então, a dosagem é 1 grama de gelatina para 4 litros de hidromel, para cada 4 litros. Então, você fez 4 litros, pega 1 grama, dilui, sei lá, põe uns 100 mililitros de água quente, né? Igual segue a recomendação do rótulo do produto. Dilui 100%. Depois que você diluiu, você coloca, né, no seu hidromel, tubo, dá aquela, retira, primeira coisa. Limpa, limpa aqui. Deixa eu limpar aqui a tela. Vou usar agente clarificante, que é a primeira coisa que você faz. Retirar a borra. É obrigatório. Então, você vai retirar esse hidromel daqui e colocar em outro vasilhame, para não ter borra. Aí, aqui sim, esse hidromel, você vai lá e vai pegar só 1 grama de gelatina, diluir em água. Diluído, aí você pega esse produto aqui e mistura. Depois que você misturou, deixa tampado, coloca na geladeira. Depois de 3 dias, você já vai ter essa borra. Quanto mais tempo, melhor. Mas em 3 dias você já tem produto já clarificado. Quanto mais tempo ele fica na geladeira, mais levedura decanta. Ele sempre vai decantando coisa no fundo. É normal. Ah, se você tiver um hidromel que ele não está clarificado, vai formar. Ele está clarificado, vai formar também. Não tem jeito. A não ser que você use filtros. Então, quem for trabalhar com hidromel e quiser ter certeza que não vai ter particulado, você vai ter que usar um filtro específico para bebidas para poder filtrar esse material e não ter, retirar 100% das leveduras lá dentro. E aí a gente comentou em aditivação, né? Aditivação, tanto para pH, quanto para sulfitação, quanto para nutriente. Então, a aditivação, depois que eu fiz, isso aqui antes, né? Antes de produzir o hidromel. Já produzi o hidromel, o que é que eu vou ter que fazer? Não precisa nutrir, mas é interessante você verificar o seu pH, né? Para como que está essa fermentação,
mas você vai precisar sulfitar, sim senhor. Então, o que que eu faço após a fermentação? Então, a gente passa num processo de tratamento químico para o que é seletivação, na verdade, né? É um processo de tratamento químico para evitar a contaminação de micro-organismos, como as bactérias e outras leveduras naturais, né? Principalmente se você tiver com produto não pasteurizado, se ele estiver vivo. Então, a garantia de que não vai ter nada disso. Nesse processo, que é que a gente utiliza para aditivação? Mais metabisulfito de sódio. É, para vinho branco e vinho tinto, tem valores diferentes de metabisulfito. A depender da qualidade do seu fermentado, também muda a quantidade de metabisulfito. Esse enxofre, aos poucos, vai garantir que não tenha crescimento de micro-organismo nenhum. E aí, a quantidade é específica para cada produto. Ou você pode, né, adicionar o metabisulfito, tanto pode ser de sódio ou potássio, e precisa adicionar também sorbato de potássio. Então, sorbato de potássio é um conservante, né? Além disso, se você tiver um produto que ele pode oxidar, seja na luz, seja no oxigênio, é interessante adicionar ácido cítrico, né, como antioxidante. Eu já cheguei a ver algumas literaturas que utilizam ácido ascórbico, vitamina C, mas é muito mais caro. O ácido cítrico tem uma função muito boa para esse fim. Né, pasteurização. Então, eu já comentei no vídeo, se você for fazer caseiro, não precisa, mantém geladeira, a não ser que você deixe um período fora da geladeira. Por exemplo, eu tenho hidromel não pasteurizado, mas eu utilizo garrafa PET nova e rolha nova. Então, como a gente tem as práticas de laboratório, eu tenho esse produto, então eu envaso, lacro e deixa lá. Abriu geladeira, não tem jeito. Se você deixar muito tempo, né, acaba não clarificado, vai acabar perdendo o açúcar, então ele vai ficando menos doce. Não chega a ficar seco, mas fica menos doce. Industrialmente, pasteurização, o que que é? É um processo de tratamento térmico do hidromel, né, ou de qualquer bebida alcoólica, para evitar alterações do produto após o envase, inativando as leveduras presentes na bebida. Então, eu não quero nem levedura, nem nenhum micro-organismo trabalhando lá dentro. Como que a gente faz isso? Industrialmente, esse processo mantém a temperatura aquecida, né, em 62,5 graus Celsius por 15 minutos, ou 63 graus Celsius por 5 minutos. Sim, não é linear, tá? Quanto maior a temperatura, menos tempo. Geralmente, as pasteurizadoras industriais podem ser tanto por imersão, tanto por aspersão, né? Joga a água quente, ou o ideal é que seu produto passe, né, num cano que está sobreaquecimento, para garantir que 100% do seu material esteja aquecido. Se você for pasteurizar uma garrafa, não é a borda que tem que estar 63 graus, é dentro que tem que estar 63 graus. Então, se você for pasteurizar muitas garrafas, uma delas você vai ter que deixar, né, com o termômetro do lado de dentro, para poder você perceber quanto que está a temperatura interna. Aqueceu, deixou o tempo, aí você envasa, né? Se já tinha envasado, você deixa esfriar a temperatura ambiente, né? Ou se você não envasou ainda, você envasa quente e deixa resfriar. Por fim, né, três bibliografias interessantes para quem quer fazer pesquisa para hidromel. Esse aqui, ó, eu acho que é o mais importante de todos, tem na internet. Eu esqueci de colocar, mas é da Embrapa. É o material técnico de produção de hidromel. É muito fácil, muito simples. Todas as informações que você precisa tá aqui. É muito bom e é ele. Foi a partir desse material que eu utilizei para preparar o roteiro de prática, né, que você tira no print e que eu uso nas minhas aulas. Tem também esse livro aqui, ó, Venturini Filho, Bebidas Alcoólicas, que tem um capítulo especial para hidromel. É o capítulo 8. Muito bom. Vale a pena. E o material que eu utilizei para fazer pesquisa
dos tipos de hidromel. Então, o BJCP, né, é uma certificação julgadora de bebidas. Aqui tem como cerveja, mas eles expandem. É um guia de 2015 que tem todas as principais características. Se você quiser saber mais sobre as características do hidromel e de outros hidroméis, né, de outros tipos, esse aqui é um bom material. Ele traz bastante como que seria esse processo de interação. É isso, né? Então vou finalizar por aqui. E se você fizer hidromel, tira uma foto, manda para mim. Ah, uma coisa, se alguém quiser contato, eu não coloquei aqui porque eu sempre esqueço. Meu e-mail, ildocena@gmail.com. Pode mandar lá que chega. E aí a gente vai conversando. Beleza? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Se fizer hidromel, tira uma foto, manda pra mim. E a gente se vê pelo mundo aí afora. Tchau, tchau. Olá, tô de volta. Não aguentei. Tive que demonstrar, ó, aqui o hidromel pronto. Ó, a borra. Ai, a levedura no fundo, ó. Aí essa levedura não fica. Tá vendo como ele fica bem turvo? A diferença dele turvo e clarificado. A luz não deixa. Mas eu vou agora fazer inveja. Porque eu vou consumir o hidromel do vídeo. Sabe aquele do vídeo? Aqui, ó. Aí podia ter servido. Olha a CMR. Ele, apesar de turvo, você consegue perceber na ponta as bolinhas. Lembra que eu tinha comentado do perlage, você consegue ver as bolinhas na opa, tem que estar no quadro. Consegue ver as bolinhas na parte de cima. O aroma está muito presente do mel. Como ele está fresco, você consegue perceber o cheiro de mel mesmo. Bem forte. Vai dar 11 horas, eu nem tomei café ainda. E já estou tomando bebida alcoólica. Ele tá adocicado, apesar de estar mais doce do que eu gostaria, mas eu ainda prefiro assim. A bebida mais, ó, não sei se dá pra ver no fundo. Eu vou tirar uma foto e pedir pro pessoal depois dar uma editada. Será que eu consigo? Ou então pedir pra Amanda depois, o pessoal da equipe. Gente, essa foto tá muito bonita. É uma pena que eu não consegui colocar no vídeo antes. Você consegue ver o perlage. Será que... Deixa eu ver se consigo fazer uma doideira. Não dá pra ver. Não ficou bom, mas acredite, tem bolhas aqui subindo de baixo para cima da garrafa. É isso. Espero que vocês tomem a iniciativa de preparar hidromel. E bom apetite. Saúde para vocês. Tchau. Agora é tchau de verdade.